5, 4, 3, 2, 1. Começando o ataque. Capture o objetivo A. Fique de olho em sua vida e me chame se precisar de assistência. Medo. Habilidade suprema pronta. Acionando a matriz. Até Valhalla. Essa é a realidade absoluta. Vamos colocar você de volta na luta. Vitória. Jogada da partida. Acionando a matriz. Abate duplo. Amigos! Esconde a minha mão. Épico! Excelente!